Olha, olha o que que está nos prometendo para 2021, pessoal. H64, o DCS hoje agora nos surpreendeu. 2021 vai ser daquele jeito. Eu vou aproveitar que tem um modelo já texturizado aqui, vou colocar alguns vídeos para vocês terem uma ideia do que é o H64 aqui no DCS. O piloto é aí, mas o coração é nosso. H64 para 2021. Vamos esperar, pessoal. Acompanha aí. Thank you.